Hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to kill the sickness. Espero que vocês estejam bem. Aqui, ó, acabei de chegar da rua. Gente, soltou o pó e a caatinga, né? Já tem um tempinho que eu voltei a fazer minhas caminhadas, meus exercícios. E acabei de chegar de lá agora, mas depois que eu saí de lá, igual vocês viram, filmei só um pouquinho pra vocês, alguns trechinhos. Depois da caminhada, eu passei no sacolão, fui comprar algumas verduras, eu vi que tava em promoção e aproveitei, porque vocês já sabem, né? Eu não posso ver uma promoção. Aí eu parei lá no hortifruti e fui comprar verdura. Tava até em conta algumas coisas, sabe? Tinha coisas que estavam assim, gente, ao cabelo da pessoa. Nossa. Tava. Algumas coisas estavam R$2,99, R$5, R$5,98, enfim. Aí eu comprei minhas verdurinhas. Depois eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Eu tô aqui, ó. O que eu tô comendo, ó? Um cafezinho. Tô me adaptando, gente. Tomar coisas sem açúcar, mas assim, não sei se eu vou me adaptar. Falaram que o corpo da gente fica melhor, né? Assim, aquelas coisas aí, que eu não entendo muito, não, sabe, gente? Eu não sou muito fã de fazer dieta, vocês já sabem, né? Da outra vez que eu emagreci foi só fazendo. Eu fiz caminhada, e dessa vez eu tô caminhada. E academia. Então eu quero ver se eu emagreço. Aí a gente vai engordando, a gente vai perdendo aquelas forças no corpo, né? O corpo fica dolorido, aquelas coisas todas. Então, mudar um pouco aqui o meu jeitinho de cuidar de mim, né? Igual eu sempre falo pra vocês, a gente tem que se cuidar primeiro, pra gente cuidar da nossa família. Porque se a gente não tiver saúde, como é que a gente vai cuidar da nossa família, né? Então eu tô aqui comendo meus ovinhos mexidos. E meu cafezinho sem açúcar. Tá difícil me adaptar, mas devagar eu chego lá, sabe? Então hoje vocês vão passar o dia comigo. Já catei feijão, já coloquei feijão no fogo. Depois eu tenho que limpar, lavar as verduras, guardar, organizar a geladeira. Enfim, hoje vocês vão passar o dia comigo. Fiquei meio que sumidinha aí, né? Semana passada. Mas foi devido ao feriado que teve. Aí eu aproveitei a semana do feriado, que acaba emendando e tal, então eu tirei pra curtir algumas coisas. E é isso. Seja bem-vindo você que chegou aí agora. Muito bom ter você aqui. Obrigada você que me acompanha há tanto tempo, que tem me acompanhado. Muito obrigada. Me segue lá no Instagram, tá bom? Que eu vou deixar passando aqui pra vocês, tá bom? Aqui, ó. Ai, gente, é isso. Então, eu vou dar uma respirada aqui. Tenho que fazer almoço, tenho que fazer muita coisa. Eu não sei se eu vou conseguir filmar pra vocês, porque eu tenho que colocar o celular pra carregar, porque ele já tá descarregando. Vou tirar essa roupa, ver se eu jogo uma água no corpo, vou ver. Então, vou na correria, porque acabou que eu fui fazer, comprar verdura e fica tudo atrasado, né? Eu adoro, gente, fazer as coisas sem ter muita correria, sem ter coisas pra fazer na rua, sabe? Eu adoro. Eu acho que nada fica atrasado. Enquanto eu tenho que fazer alguma coisa na rua, fica tudo atrasado. Então, bora pra esse vídeo. Bom, deixa eu compartilhar com vocês. Eu achei que tava gravando e não tava, tá? Ah, não. Que raiva quando me acontece uma coisa dessa. Então, deixa eu compartilhar com vocês a minha feirinha de hoje, tá? Aí eu sei que vocês gostam, então eu vou compartilhar, tá? Não é todo mundo não, mas tem pessoas no canal que gostam, né?
Ó, peguei banana. Tava R$ 2,99 o quilo. A banana tá até bonita, tá vendo? Peguei dois macinhos de couve. Olha que couve mais linda. Apaixonei com as couve hoje, tá? Hoje a verdura, gente, tava muito linda mesmo. Peguei alface crespo. Olha que linda. Que fofa que ela tá. Ó, peguei. Que mais, gente? Peguei mais folha lá. Ah, peguei. Eu, particularmente, eu gosto mais do alface manteiga. É o alface liso, né? Cada lugar fala de um jeito. Eu chamei ele de alface manteiga, porque eu acho ele muito gostoso, gente. E acostumei, minha avó chamava de manteiga, sabe? Tem umas folhinhas que estão bem feinhas, mas dá pra tirar. Tava R$ 2,99 o crespo, R$ 2,99 o alface liso. E R$ 2,99 couve, tá? As folhas estavam bem bonitas hoje. Peguei limão. Algumas coisas eu vou deixar dentro do saquinho, que são coisas que eu guardo dentro da geladeira, sabe? Peguei repolho, que tava R$ 2,99. Pepino, que tava R$ 3,99. Tava caro, achei caro. Pepino, né? Nossa. Deixa eu ver mais aqui. Pera. Deixa eu ajeitar aqui pra vocês. Ai, tá calorzinho. Tá calorzinho. Coloquei um feijãozinho ali já pra cozinhar. Peguei meia abóbora, que tava R$ 1,99. Tava bonita, olha. Tava muito bonita. Essa batata doce aqui caiu porque ela é. Olha, tá bem bonita a verdura hoje, não? Depois eu falo pra vocês quanto que deu tudo isso aqui, tá bom? Ó, peguei mandioca. Tem lugar que fala aipim, né? Acho que mais é na Bahia. Não sei. Vitória, Espírito Santo, né? Peguei tomate, que tava. Tomate tava R$ 8,99. E a mandioca tava R$ 5,99. Repolho, gente, não sei se eu falei, né? Desculpa aí que eu fiquei. Empolguei aqui e esqueci de falar os preços. Tava R$ 2,99 o repolho. Até mais. Ai, peguei brócolis. Tava R$ 5,99 o brócolis. Achei caro, mas tudo bem. Eu sou apaixonada com brócolis. Abobrinha tava R$ 3,99. Achei um pouco chato a abobrinha. Peguei aqui batata doce. Tava R$ 6,99. Aí peguei só essas três aqui só pra fritar mesmo, né? Ah, não, peguei essa aqui também. Pera lá. Ai. A maioria aqui, gente, eu já gosto de guardar tudo ajeitadinho, sabe, pra usar. Vocês já sabem, né? Aqui eu peguei beterraba. Opa! Peguei aqui, ó, beterraba, que tava R$ 2,99. Duas cebola roxa, que aqui em casa eu e meus meninos somos apaixonados com cebola. Aqui em casa quem não gosta de cebola é só vida. E aqui. Ai, aqui, deixa eu ver o que eu peguei. Ah, cenoura. Cenoura achei cara, tava R$ 5,99. Então peguei só um pouquinho. A batata tava R$ 2,99, achei bom preço. Peguei um pouquinho de alho. Tava o quilo R$ 19,99. E o repolho roxo, que eu adoro fazer saladinha de repolho roxo. Tava também R$ 2,99. Aproveitei, né? Repolho costuma ser tão caro, né? Não. Aí peguei nos supermercados ali do BH, tava de promoção. Ó, essa granola, sabor banana. Peguei ela. Achei baratinha. Um quilo R$ 19,99. Então, granola aqui, ó. Olha, R$ 19,99. E vira, trouxe já o pão. Trouxe o pão. Ó, mas já todo mundo aqui tomou já café. E cada um comeu alguma coisinha, tá? Então fica aí pra de tarde. E tudo isso aí, eu achei que ficou barato, porque já comprei mais coisas e já ficou mais caro do que isso aqui. Gente, as coisas deu uma barateada por aqui, sabe? Aí na sua cidade barateou, aqui barateou bastante, sabe? Então, isso aqui é tudo que eu comprei hoje, que eu achei que eu comprei bastante verdura em vista do que eu tava comprando antigamente. Que vocês já sabem, né? Quando tá caro, gente, eu compro só o que eu vou fazer mesmo. Mas como tava baratinho dessa vez, eu comprei mais verdura, então vai dar para mais dias, sabe?
Aí, isso aqui, tudo aqui, ficou, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha, ficou R$ 61,77. Será que tá mostrando pra vocês? Tá, né? Ignora minha unha, tá, gente? Tá horrível. Tá o ó do borogodó. Olha, tá o ó do borogodó. Mas ficou R$ 61,77. Eu achei que super compensou, né? Essa foi as minhas verdurinhas de hoje, graças a Deus, né? Glória a Deus por isso. Só tenho que agradecer a Deus, né? E Deus abençoe também aí a sua despensa, tá bom? Agora, tô cozinhando ali um feijãozinho. Vou dar uma adiantada em algumas coisinhas que eu tenho que adiantar. E eu acho que não vou filmar o almoço, não. Quando eu acho que tiver finalizado, eu mostro pra vocês, tá bom? Porque tem muita coisinha hoje pra me fazer, então tô naquela correria, tá bom? É isso. Somente isso hoje, ó. Um arrozinho, um feijãozinho e uma saladinha com ovo. Gente, tirei os negócios do fogão aqui pra me lavar, tá? Mas foi esse meu almocinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ai. Eu lavei tudo aqui. Coloquei. Eu só não sei que. Gente, aqui tá tão quente que abri a porta aqui da sala, veio aquele mormaço assim, sabe? Pra cima da gente. Mas lavei já aqui, ó, as escadas. Deixei secando sozinho. Enquanto a gente, né, ia almoçando, fazendo as coisas, eu deixei aqui escorrendo aqui. Mas já tá tudo sequinho. Agora, gente, a minha felicidade, olha ali. Que coisa mais linda que tá a minha zamicuca. Gente, custou, hein? Vou te contar. Mas também agora, ó, vem duas lindonas aqui. Ai, tô muito feliz que ela chegou. Graças a Deus. Nossa, eu tava tão triste. Gente, mas eu não tenho sorte com usar a micuca. Mas, ó, tá aqui, linda e maravilhosa. Já molhei, tá vendo? Ó, molhei ela, já tá, olha, a terra. De tão quente que tá aqui. Aí eu deixei elas aqui escorrendo, né, Aika? Aika, já calhou? Oi, lindinhas. Oi, lindinhas. Fala, tudo bem? Tudo bem. Aí tá tudo assim, ó, já molhadinha, Já tá tudo a bem. escada toda sequinha, graças a Deus. Bom, agora eu vou ali ajeitar ali a minha cozinha, deixei esse paninho aqui, ó, coloquei esse paninho aqui pra servir de pano de chão, porque meu pano de chão aqui... Eu não tô conseguindo deixar clarinho, não. Ah, não, não sei se eu mostrei pra vocês, mas aqui, tava nascendo essa, né? Da minha ráfia. Agora vem aquela ali, ó. Olha que linda. Gente, tá linda, né? Eu vou ver se eu compro. Essa aqui também tá linda. Vou ver se eu compro uns vasos assim, ó. Pra tá ajeitando, colocando, trocando algumas plantas, sabe? Ai, o dia tá assim, ó, maravilhoso. Olha que céuzinho gostoso. Lindo, né? Tá dando um ventinho aqui gostosinho. Vem, Aika. Aika. Aika? Oi. Ela tá vendo o sobrinho ali do. É, tá vendo as plantinhas da vovó. Vem, Aika. Ah, lavei aqui, ó. Lavei essa porta, porque tava numa poeira aqui assim, ó. Gente, tava tanta poeira. Aí eu lavei. Agora eu vou lhe dar uma ajeitada na cozinha. Agora aqui, ó, eu vou começar já a lavar a loucinha. Aqui eu acabei de colocar o feijão pra cozinhar e coloquei ele pra esquentar mais um pouquinho pra dar um caldinho, sabe? Agora ali tem uma comida, um feijão que sobrou, o arroz que sobrou daqui pra me tirar, pra colocar pra nas vasilhas, pra colocar panelas pra lavar. Tem que limpar esse fogão. Eu falei pra vocês, né? Eu tirei os negocinhos daqui que eu fui lavar, né? Que aqui dentro, gente, ó, já tava tão sujo aqui dentro, ó. Agora não, agora tá limpinho mais ou menos, que eu coloquei de molho aqui, sabe? E fui lavar aqui, gente. Minha unha tá horrível, né? Nossa, misericórdia. Jesus amado. Aí aqui dentro tava bem sujo, sabe? Olha. Aí daqui a pouco eu vou terminar de limpar o fogão todinho daqui a pouco. Aí tem essas vasilhas aqui para lavar. Então eu vou começar a lavar. Gente, olha para você ver mais uma vez. Oxe!
Pera lá, gente. Calma, minha vasilha aqui. Aqui, ó, mais uma vez, gente, olha. É a minha orquídea deu flor, mais uma vez. Ela tá linda. Essa daqui, mais uma plantinha nova que eu ganhei da tia dos meus meninos, a Jane, sabe? Olha que coisa mais fofa, gente. Muito linda, né? É. Gente, eu amo plantinha. Eu acho que deixa a casa da gente tão bonitinha, né? Tá, vovó vai colocar. Agora eu vou aqui arrumar essa cozinha aqui. Coloquei aqui as coisas do fogão, tá vendo? Pra ficar de molho. Olha, naquele alumínio, sabe? Coloquei aqui. Agora tá vendo, ó? Só falta esfregar aqui com um bom bril. Aí, ó, fica até fácil quando a gente coloca. Vem que saiu. Fica até mais fácil. São coisas, gente, que eu não abro mão, sabe? É do detergente com vinagre e um pouquinho de água. Eu não abro mão disso. Gosto muito. As vasilhas, principalmente que ficam com gordura, sabe? Fica tão limpinhas e brilhando, sabe? Só que esse negocinho meu aqui, ele não tá bom mais, tá vendo? Ó, ele não tá bom. Tá ruim, é isso. Bora lavar essa louça, né? Eu acho que lavando a louça. Já reparou isso? Lavando a louça, esticando a cama e recolhendo o que tá espalhado pela casa. Gente, já parece que a casa está limpa. Não é verdade? Vocês aí tem essa louça. Isso aqui era da minha avó. Vocês acreditam? Da minha avó. Apaixonada com ela. Gente, é muito bom essa misturinha. Porque aqui, ó, até lá de lavar, olha. Você escuta o barulho assim, um barulho de quem não tá engordurado, sabe? É muito bom essa mistura. É uma das coisas que eu não fico sem, sabe? É essa misturinha. Vira de molho. As mamadeirinhas do carro.
Gente, eu coloco assim pra esquentar um pouquinho. Deixa eu ver que eu não sei. Depois eu vou ter que colocar uma agulha, alguma coisa pode se entupir desse daqui. Mas já pra vocês verem. Eu não mostrei pra vocês, mas eu passei limpar a forno nas grades, porque já tava bem precisando, sabe? Aí eu passei e passei também em algumas que estavam queimadas. Eu acho que tava mais queimadinha mesmo. Era essa daqui e essa daqui, sabe? Aí eu passei nelas. Mas ficou tudo limpinho. Agora é só esperar. Eu espero um pouquinho secar, só um pouquinho, tá vendo? Aí já vem desligando já. Só pra não enferrujar, viu? Gente, troquei o cantinho do café, como vocês podem ver, né? Eu nunca deixo por muito tempo as coisas. Sempre de estar trocando as coisas. O que, é que vocês acharam? Vou mostrar mais de pertinho. Olha, coloquei aquele suporte meu, né? De levar café na cama. E coloquei as mesmas coisinhas que tinha em cima daquela bandeja. Eu coloquei aqui. Aqui ficou mesmo, a cafeteira mesmo, né? E coloquei essas chiquinhas aqui, ó. Aquelas que eu comprei lá na Shopee, né? Ela veio errada, né? Assim, era pra... Eu tinha pedido toda rosinha, só que ela veio sortida. Aí acabou que eu falei assim, ah, deixa ser sortida mesmo, não tem problema não. Só não gostei da preta, né? Poderia ter mandado outra no lugar da preta. Porque eu acho que ela ficou muito berrante, assim, no meio de tanta colorida. Mas eu gostei, assim... O que, que vocês acharam aí? Me diz. O que, que vocês acharam? Deixei nos comentários. Vocês vão ver. Sempre eu tô trocando as coisas aqui de lugar. Não tem jeito pra mim, não. Gente, eu vou limpar aqui a geladeira. Só me passar um paninho nela mesmo. Porque ela não tá suja, suja, não sabe? Aí vou usar os panos de jogar um pouco de detergente aqui. Vou tacar nos paninhos pra ter. E passar. Pra não ter esse vaso, ela não tá suja, sabe? Ela vai, vamos resíduos, né? Restinho de comida, alguma coisa assim, né? Só vou passar assim. Agora que eu vou ficar muito suja, eu tiro e lavo. Mas tá. Sujou esse constante, gente, já pra vocês, né? Porque eu sempre tô usando paninho pra conservar, né?
tanto, guardei. Aqui em cima, nessa gaveta aqui de cima, eu guardo mais frutas, verduras assim que faz mais pra salada, sabe? E aqui nessa parte de baixo aqui, eu coloco mais verdura mais pesada, como... não sei por que eu faço assim, gente, mas eu faço assim. Tudo que vai mais ensopadinho, eu gosto de guardar na gaveta aqui de baixo. Aí eu coloco abóbora, batata doce, abóbora, abobrinha, essas coisas assim, sabe? Então aqui eu deixo mais pra salada. Aí o repolho eu coloco aqui também. Enfim, ficou assim. Claro que falta entrar mais aqui, né? As coisas que eu vou picar agora, né? Mas isso aí eu já fiz aqui no canal, já tem aqui no canal várias vezes eu fazendo. Dessa vez eu não vou fazer não. Mas ficou tudo ajeitadinho. Agora deixa eu fechar aqui, tá vendo? Ficou tudo ok. Belezinha. Eu nunca experimentei. É da Gram Fibra. Isso é bom, né? Vamos ver. Cheiro. Gente, cheirosa ela é, tá? Meu Deus, que cheiro mais bom. Cheirinho maravilhoso. Casa, isso aqui dura pouco. Porque todo mundo é apaixonado por isso aqui. Gente, mas o cheiro, um cheiro de banana. Mas ele é de banana, né? Muito bom. Deixa eu fechar esse. Um pouquinho aqui. Aí, não vai fechar, quer ver? Não, fechou. Ficou legal, né? Ninguém. Eu gosto de comer isso com iogurte. Deixar aqui, ó. No cantinho do café. Acho que vai ficar legal. Fica aqui. E depois eu vou comprar um negocinho, vou colocar ele aqui. Então, sabe? Vou colocar leite em pó. Isso aqui, gente, ó. É aquele negócio que vem, aquele café, sabe? Café solúvel, acho que eles falam. Aí eu tirei e aproveitei. Vou comprar outro e colocar leite em pó. É isso. Gente, deixa eu mostrar pra vocês que eu fiz a... Já tem aqui no canal como é que eu faço, né? Mas já higienizei, já piquei aqui a mandioquinha pra deixar de jeitinho pra... Já tá usando o alface liso, o alface crespo, a couve e o brócolis, né? Eu já mostrei aqui pra vocês como é que eu faço, né? Então ficou tudo, ó, ok. Só levar a geladeira. Lembrando, gente, quando vocês fazem isso, evita encostar na parede da geladeira, sabe? Pra não congelar as folhas, né? E aí elas ficam feias e elas não prestam mais. Aí eu coloquei aqui debaixo, ó, papel. Vou mostrar pra vocês, ó, tá vendo? Papel, toalha, essa daqui, ó. Tá vendo? Coloquei, centrifuguei as folhas. Mas isso aqui em casa, gente, consome muito rápido. Isso aqui consome assim, ó, muito rápido. Então, não tem nem como perder. Porque aqui em casa eu gosto... De uma folhinha, nossa Deus, adoro um alface, uma couve, uma salada, eu amo.
É isso. Só vim mostrar pra vocês. E agora a gente vai fazer uma jantinha. Vou ver o que que eu faço jantinha e vou compartilhar com vocês. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Quando eu falo pra vocês que aqui venta, olha isso aqui. Olha. Olha como é que tá ventando. Chegou as cadeiras aqui. Ó. Ai. Pera aí, neném. Chegou as cadeiras. Olha. Olha como é que venta. Apagou tudo ali, ó. Tá vendo? Apagou todas as luzes, todo mundo ficou sem luz. Vai demorar nós ficar sem luz aqui. Olha como é que venta. Nossa, que venta demais, gente. Olha. Olha isso. Misericórdia, né? Que Deus nos guarda, né? Acabou de voar ali, ó. Uma. Ali assim, ó. Eu tava aqui pegando as roupas aqui. No terraço. Aí uma telha voando ali. Dessa é da vizinha dali, né? Misericórdia. Fico pegando as roupas. Me já sujou aqui tudo, ó. Ainda bem que eu não lavei, que eu ia lavar tudo aqui hoje. Você tá doido? Misericórdia. Pra lá assim, ó. Eu acho que tá chovendo. Um calor, acho que tava 34, se eu não me engano, né? Então vamos descer, vamos fazer a janta. Olha bem como é que ficou tudo separadinho, tá vendo? Eu evito que encosta lá na parede, tá vendo? Ó, da geladeira, tá vendo? Aí eu sempre coloco alguma coisa lá atrás, porque costumo meus meninos virem mexer aqui, aí pega empurrando para trás, né? Aí estão lá atrás assim, eles não vão conseguir empurrar as vasilhas. Opa! Lá de lá, mas ficou tudo organizadinho, fazendo assim também é super prático. Gente, tá ventando demais, tá ventando muito. Fazendo dessa maneira vai vir a praticidade para vocês, sabe? Vai ficar muito mais prático na hora de você cozinhar. A sua família, vão supor, tá em casa e eles querem fazer alguma coisa, já tá ali prontinho, só jogar na panela, fica super fácil. E no seu dia a dia, quem trabalha fora também. Se você trabalha fora, isso aqui para você vai ser praticidade, vai? Nossa, vai ser maravilhoso para você, vai ficar muito prático aí para vocês. Então, encerrada aqui a parte da geladeira. Olha para vocês verem. Dá uma dosinha, né? Depois tudo assim, tudo arrumadinho, tudo limpinho. Ai, ter que colocar ali o fogão para funcionar, pia para funcionar. E Dona Drica para funcionar aqui também. Mas vamos lá, vou fazer a janta e vou gravar para vocês. Vou fazer uma coisinha bem simples. Vou estar mostrando para vocês. Vou fazer um arroz, um feijãozinho, uma verdurinha. Não sei o que eu vou fazer. Mas tô querendo fazer aquela coxinha do frango, frita, sabe? Que em casa todo mundo gosta. Só que eu tô querendo fazer ela hoje diferente. Aí eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Essa daqui, ó. Coxinha da asa. Aí eu vou, como ela tá um pouco ainda congelada, o que que eu vou fazer? Vou colocar aqui nessa tapoia aqui. Vou colocar um pouco de água e vou lavar no micro-ondas. Porque de qualquer jeito eu ia ter que ferver uma água para jogar aqui, né? Porque eu sempre quando eu vou fritar frango, qualquer coisa, eu gosto primeiro de ferver primeiro, sabe? Aí o que que eu vou fazer? Vou colocar aqui nessa tapoezinha aqui. Essa tapoezinha aqui ela é de micro-ondas mesmo. Aí vou colocar aqui alguns minutinhos, aí vai descongelar e já vai estar cozinhando um pouco ela por dentro, sabe? Eu gosto de fazer assim porque senão demora pra fritar demais. Aí pronto, vamos colocar no micro-ondas agora.
quero você saber nada do fogão, não. Anda. Se eu falar mansinho com elas, elas acham que eu tô brincando com elas. Aí elas ficam, tem que falar firme, tá, gente? Falar. Eu coloco um pouquinho de sal na hora de cozinhar o brócolis, sabe? Eu gosto de colocar o sal. Ficar já temperadinho. Sabe? Pega até a corzinha, né, gente? Toda a cenourinha. O arroz. Ficar mais um pouquinho de água. Vou deixar aqui meio fogo. Isso aqui é água. É aquela renovadinha, tá vendo? O cheiro tá maravilhoso, você? Tão bom? O cheiro tá tão bom. Aqui uma aguinha. Dessa vez eu não vou bater o meu feijão. Fazer ele inteiro, porque ele é um feijão novinho, cozinhei hoje, né? Então eu não vou bater o feijão. Ele tá temperando. Bem, agora a gente vai temperar isso aqui. Páprica doce. Tá misturado aqui páprica doce com uma outra coisa aqui que Vida colocou. Não sei o que foi. Baiano. Mas acho que eu não vou colocar ovo, não. Vou colocar, não. Eu vou usar farinha de rosca. Farinha de pão, farinha de rosca, sabe? Vou estar usando ela aqui. De rosca. Acho que deu. Aí eu vou pegar a tampa e vou chacoalhar isso aí. Bem paradinho, sabe? Ó. Tá vendo? Oh, meu Deus. Acho que eu derrubo vocês, hein? Quase. Ó, tá vendo? Eu vou chacoalhar pra ficar bem empanadinho, tá? Tá vendo? Pegou já em tudo. Ficou bem. Tá vendo? Não vou colocar ovo mesmo, não. Aí vou colocar agora uma gordura, um óleo pra esquentar. Vou usar um óleo já que tá sujo, mas é um óleo sujo assim, que fritei batata, que eu já fritei frango, tá? É um óleo assim, tá bom? Mas eu vou colocando aqui, ó. Volto aqui, ó. Dou uma mexidinha de leve. Oi. Aqui, ó. Fala com as lindinhas. O que é que você fez? Do mamãe. Você tá o quê? Deus. Tá celoso, né, amor? Tá celoso, então vou botar a mamãe lá. Tá celoso, gente, mamãe bebê? Aham.
Nossa! Meu Deus, que menino cheiroso! Eu babababa. Olha. Eu nunca tinha feito ele assim sem ovo não, sabe? Mas vamos ver se. Ah! Nossa, eu tô de olho nesse cachorro aí pra mim. Gente, qual o franguinho? Ó, minha janta ficou pronta, meu arrozinho aqui ficou prontinho, só fiz um brócolis e um alface, franguinho empanadinho e um feijãozinho. E aqui, ó, meu filhote tá fazendo um suco de beterraba, laranja e cenoura, e o Raul tá ajudando? E o Raul tá ajudando? Oi! Oh, meu Deus. Aí eu vou ajeitar a mesa. Gente, eu arrumei aqui mesmo a mesinha aqui na parte aqui da lavanderia. Que a gente tá almoçando, tomando café, mas é aqui mesmo, sabe? Então, deixei aqui mesmo. Aí coloquei aqui só o azeite, o vinagre, o sal pra temperar a saladinha. Coloquei só os meus suplares aqui, né? E é só isso mesmo. E a gente se servir. Olha, gente, pratinho da pessoa. A pessoa tá comendo feijão. Olha bem. Agora aqui, ó. É o nosso suco de filhote. Olha que suco, gente. Que suco rico. Cheio de vitamina. Isso é bom. Mentinha deliciosa. Tudo de bom, né, gente? Tá bom. Então eu vou jantar aqui. Cadê o brócolis? Não vou mostrar ninguém aqui, gente. Aqui chega a noite, todo mundo veste pijama. Que é assim. Então nem vou mostrar. Mas tá todo mundo aqui. Almoçando, jantando. Daqui a pouco eu volto. Não esquecem de avaliar, hein? Por favor, deixa aqui aquele like pra mim, por favor, seu comentário. Eu quero agradecer que depois que eu pedi vocês aí pra deixar os comentários, vocês têm deixado, nem que seja um coraçãozinho, vocês têm deixado pra mim. E eu fico muito, mas muito feliz por isso. Porque, igual eu expliquei pra vocês, pra que o canal cresça, pra que o YouTube recomenda os vídeos aqui do canal pra outras pessoas, ele tem que entender que vocês estão gostando do conteúdo, estão interagindo comigo. Eu quero agradecer de coração, vocês sabem, eu leio todos os comentários e fica aqui, ó, super guardado aqui no meu coração, tá bom? Também me segue lá no Instagram, tá? Por favor, vamos lá pro Instagram. Tô esperando vocês também lá. Gente, eu tô aqui com a minha cabeça. Até agora, ela tá meio que dolorida. Deu uma melhorada depois que eu tomei remédio. Quem tem enxaqueca aí sabe como é que é, né? Uma dorzinha de cabeça, ela pode virar uma enxaqueca. Então, quando me dá uma dor assim, que é a dorzinha enjoadinha, eu já fico assim, morrendo de medo, sabe? Mas tá aqui aquela dor enjoadinha mesmo. E só. Então eu vou ficando por aqui. Eu tô abrindo o boco. Coisa feia. Meu Deus. Mas eu vou ficando por aqui. E é isso.
É muito bom ter a companhia de vocês aqui, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Toda sorte de bênção sobre você e sua casa. Não se esquece que eu amo muito vocês, tá bom? E não é pouco não, hein? É muito. Um beijo da Drica, gente. E até o próximo, se Deus quiser. Amo vocês.